Bom, galera, agora a gente tá aqui. Acho que talvez seja outro vídeo, eu não sei como é que eu fiz na edição, mas se for outro vídeo, a gente tá quase para conseguir passar de Tier 1 pro Tier 2, galera. Certo? Certo, Sparta? Certo, certo, com certeza. Caraca, galera, a gente tá aqui mocosado. Vamos ver se a gente consegue. Tá aqui há mais de 15 minutos. 60, moleque! Aê, mano! 60! Nossa, galera, vou pegar o Tier 2, galera. Que emoção, que emoção! Só falta a gente se lascar. Galera, Aí chega um tirão, a crancou aqui, só dá uma. não, galera, eu vou mostrar pra vocês o bicho novo, galera. E se eu morrer muito rápido, cara, não vou ter saco pra fazer tudo isso aqui de novo, cara. Me perdoe. Deixa eu deixar aqui já no pause. Você já chegou no 49, né? No 50. Tá 59 agora, acabou de ir. Malandramente comendo solto. Esse vídeo tá sendo gravado Fudeu, na mesma. fudeu, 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 O fudeu, fudeu. quê? Para com isso, cara. Faz isso comigo não, cara. Pô, faz isso comigo não, cara. Pelo amor de Deus. Pô, cara. Acho que do nas deve ter soltado o Nossa, perdi até mouse. a força aqui. Não conseguia nem clicar mais, cara. Vamos. Lembrando que esse vídeo tá sendo gravado na sequência do outro, tá, galera? Ou não sei se juntou os vídeos, não sei como é que eu fiz na edição, mas se for um outro vídeo, tá sendo na sequência. Vamos lá. Peraí, 60. Espero só esperar. Progressão, posso ir? Pode ir, já apertei essa aqui. Tô só esperando a progressão abrir. Progressão. Progressão alto em 35 Ultra segundos. Raptor. Aí, mano. Tá aqui, Aí, galera. Tá aqui o bichão, galera. O bicho vindo, velho. mano. Aí chegou a crancou atrás do. Esse aqui merece foto, galera. E adianta você se reclamar. Não reclama, não. Não reclama, não. Um, Beleza, zero galera. ali. Boa. Ó, galera. Tá aqui o nosso Raptor. Deixa eu tirar essa câmera de zoom. Já nasci. Será que você tá aqui também? Eu te mandar pedir de amizade. Ai, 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 ai. Tô me tremendo todo, velho. Galera, vamos aproveitar para olhar bem ele, curtir o bicho, porque a gente pode morrer, perder tudo e ter que reiniciar tudo, galera. Aí ele não Acertou? se esconde Acertou? igual eu aceitei. Qual é a sua posição? Aceitei. Cara, eu acho que eu nasci no mesmo lugar que a gente nasceu com o Herrera. Aqui, tô na sua frente. Hã? Tô na sua frente. Não, na verdade não tô na sua frente não. Como é que você tá em cima das árvores? Não, estamos descendo, é porque eu morro. É. Deu uma escorregadinha, Cuidado, velho. Deu uma cuidado. escorregadinha, Anuseia, velho. anuseia. Deu uma escorregadinha. Anuseia, anuseia, anuseia. Olha o barulho, galera. Caraca, que massa. Olha o barulho, velho. Caraca. Parei ele. Aprende, aprende. Calma aí, calma aí, calma aí. Eu tô sacando já, Aqui. falta Parei ele aí, só. aperta o H. Boa, galera. A gente tá. Se encontrou aqui já. Nossa, nossa. Por que eu travei aqui? Ah, Tão virando, não. calma. Meu Deus, que porcaria de pedra maldita. Vamos lá, galera. A gente tá Ultra Raptor, galera. É o mesmo Raptor do Ark, cara. Opa, vi alguma coisa se mexer nas árvores ali. Você acha que a gente Vamos andando. pode botar um pouco de terror com esses bichos aqui? Com certeza, dois Uta Raptor? Meu Deus, os caras É, são no espíritos. Jurassic Park ele botava pânico. Eu mesmo me caguei quando vi esses bichos no Jurassic Park. Da hora, cara. Então quer dizer que esse aqui é o Jurassic. É o Raptor do Jurassic Park. Ou não, do Jurassic Park é o Velociraptor, né? É o Velociraptor. Tá. Sim, um Uta Raptor. Ali tá o rio, ali na esquerda. E aí? Tá lá na esquerda. Eu tenho um rio ali, ó, onde eu tava. É muito perto. Quer ir lá? Não, eu tô sem sede. Lá tem Tô com comida? fome. Vamos levantar aqui, não precisa levantar. É. Ah. Pra onde a gente vai? Bom. Nossa, Ah, mas é muito bonito a esse do bicho, hein? lago é menos 46, é mais 120. É Caraca, longe, tá? muito bonito esse bicho. Olha que louco, velho. Muito da hora. Pra onde a gente vai? Pra onde você quer ir? Aí eu te sigo. Não, você que manja mais do Vamos pro mato, lago pô. então, vamos pro lago. Vamos lá. Esses matos aqui é horrível pra você brigar, batalhar nesses matos. Eu tô mais com fome do que com sede, mas a gente tá na rota.
Com certeza. Atravessar ali. A comida tá atrás daquela montanha. Aqui, acho que a geral tá lá, eu acho, porque não tem ninguém pra cá. Uhum. Só que eles não devem estar se matando também, porque se você mata era pra você descer isso daí. É, tá, é porque ali tá tipo uma câmara de sacrifício, né, mano? Eles escolhem um pra morrer e esse cara vira papo. É verdade. Olha como é que ele nada, cara. Nossa, a minha visão entrou dentro dele. A sua também? Não, a minha tá fora. Ele ganha impulso no começo e depois perde velocidade. Nossa, ele fica totalmente. Esse boneco tá estranho. Eu tô tirando do contra. Ah, sei. Eu tava tirando do contra e ele não saía. Vou dar um uvo aqui. Pra ver se tem um perdido. Um desgarrado. Ei, amiguinho. Vamos brincar? Eu sou o Dolinho. Brincar na neve! É, vamos brincar. Eu te mordo e você sangra. Você sangra? Já diria o Batman. Ai, caramba. O senso de sobrevivência ficou mais legal com esse sistema. Só, a minha queixa é só pra perder todos os pontos mesmo. Podia ser um pouquinho mais generoso. Não, não é. Pensei que era alguma coisa ali. Na nossa reta. Ouviu? Viu? Ouvi um malandramente. Não, deve ser o... Você que fez isso? Um alossauro! Onde, onde? Do seu lado aí, ó, do seu lado! Caraca! Aqui, ó! Não tô vendo, não. Aqui! Aqui, House! Ah, vi, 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 vi! Vi, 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 vamos... só o rabo dele! Mano! Mano, e agora? Olha lá, ele tá olhando pra gente, tá olhando pra gente. É óbvio, eles estão vendo dois austro-raptor olhando pra eles, sabe? O quê? Cadê o outro? Ah, ah, tá lá em cima. Ah, tá vindo, tá vindo, cuidado. Cuidado com a mordida dele, é uma só. Ó, ele tá vindo pra cá, ó. Ele já viu. Ele tá fingindo que não quer nada. Prepara o shift. Ó. Cuidado, ele tá meio que tá, mano. Tá preparado? Ó. Ih, tem um amiguinho dele lá, ó. Tá ameaçador. Consegue pegar ele, velho? Eu vou tentar cercar ele. Ele vai sentir, vai, tenta ameaçar. Caraca. Ih, o amiguinho dele aqui, ó. Vamos vazar. Prepara pra correr. Corri. Corri. Tá vindo atrás? Não. Esses caras já tá... Esses caras é os caras que estavam de Raptor agora em pouco. A gente evoluiu, eles evoluíram também. Uhum. Certeza. E tinha dois Raptor, lembra? Ó. Oh! Ai, travou tudo. Ai. Ele tá aqui, ó. Abaixa. Vou pegar de um lado, você pega do outro. Baixa. Vou onde? Pegar de um lado, você pega que do lado, outro. Que lado? Vai desse lado aí o outro. Eu tô dando a volta aqui. Na pedra? É, na pedra. Aqui, ó. Onde? Aqui fora, aqui no campo aberto. Que bicho que é? É um alossauro correndo atrás de alguém. Eu vou dar uma mordida nele. Calma. Tô vendo. Eita, mano, caraca, ele deu uma virada. Fudida. Consegue pegar ele? Não, né? Tô indo. Ele tá atrás de mim. Cuidado, ele vai dar uma virada ferrada. Tá vindo atrás de mim? Não, tá vindo atrás de você, cuidado. Atrás de você. Não, de você. Agora de mim, cuidado. De mim. Vambora, vamos sair correndo. Não dá não. É muito, muito arriscado. Pra onde a gente vai? Pra cá, vamos pro rio. Ó, tem aqui, ó, comida, eu acho. Sei lá o que é isso. Não. Ele tá vindo vamos atrás, não? Só continuar. Não? Tá, vai vir atrás. Vamos só Tá vindo, não. Tá vindo um turbo. Nossa. Não consegui morder ele, cara, você acredita? Eu também não, eu pensei que você ia levar uma mordida ali. Não consegui, ele tá vindo muito bravo, velho. Nossa, tem alguma coisa Nossa. Aqui no rio. Aham. Uhum. Caraca, mano, a gente se lascou, hein. Olha lá, outro Raptor, outro... Olha lá do outro lado, tá vendo? Aham, uhum, tô vendo. Ele tá machucado.
Não, não, ele não pode. Ele pode estar machucado ou pode estar mentindo. É um filhote de tiranossauro. Tá machucado, eu acho. Ele tá deitado. Tá pedindo ajuda. Ele tá pedindo localização. Vai querer? Calma aí, calma aí, calma aí. Vamos ver se tá limpo aqui atrás, aqui, ó. Você ali tá entubando. Você quem sabe. Não, eu não. Você que é. Ó. Olha, o Salo tá vindo aí. Ele tá ali ainda. Calma aí. Olha lá, olha lá, olha lá. Ele lá, tá vendo? Tô vendo. Mas ele sabe que... Se ele se distanciar muito... Ele se... Nossa! Ele desceu rasgando. Oi! Susto! Olha o bicho aqui! Deixa ele, não, deixa volta, ele. Volta, volta, volta! Deixa ele ir pro Alossauro. O Alossauro vai em cima dele, eu acho. Caraca, mano, esse aqui tá zica, galera. Eu tô com o coração na garganta, velho. Quem não tá, mano? Nossa, ainda bem que a estamina demora pra baixar, cara. A gente tava frito, velho. Certeza. Aqui, ó, tem água aqui de boa pra gente beber, só que a gente precisa comer urgente. Tá bom, quebrar a perna aí. Nossa, eu desci, foi a milhão, nem vi, mano. Cadê, cadê, cadê? Bebi. Atravessa, atravessa na água, não, que é água devagar. Aham. Uhum. Poxa, cara, não vai ter nenhum bicho pra gente comer, uma herreirinha. Ai, ai, mano. Muito tenso isso aqui, cara. Muito mesmo. Muito tenso. Deixa eu, vamos subir aqui, vamos investigar o primeiro terreno pra ver se tá tudo limpo. Senão a gente tá de cara com um bicho aí. Tá susto. E a nossa, nossa fome tá 15. Tá ou menos. A gente vai começar a perder life. A gente precisa comer agora. A gente é o rei do stealth, né? É, a gente tem que pegar da furtividade. Se a gente pegar de cara assim, a gente não consegue. Você vê que foi meio lento ali pra pegar o Alossauro. Ele parecia até mais rápido que a gente. A gente é um pouco mais rápido que ele, só que a gente é 1% mais rápido. Então a diferença é pouco. Né? Mas a gente é mais rápido. Vamos ver se tem alguém aqui desse lado. Esse lado que foi onde a gente morreu do começo. Tem lá na frente. Eu ainda acho que a gente tem que... O que você acha que a gente vem fazer? Lá na frente, lá, ó. Lá na frente, é, lá na frente. E eu tô com fome. Aqui na esquerda aqui, ó. Na esquerda aqui, ó. Falei que era um filhote de tiranossauro? Ele tá vindo pra cá. Tá vindo na... Tá vindo na... Agora é que ele viu que são dois. Tá vindo pra cá. Não, era que ele tá fazendo T-Bag aí, ó. É, T-Bag. Amizade. Quer ser amiguinho. Vamos fazer o seguinte. Eu vou cercar e você pega ele. Calma aí, deixa eu acender a luz. Ele tá chamando ajuda. Amiguinho. Vai, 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 vai. Cuidado. Cuidado, cuidado. Sai vazado, sai vazado. Ixi, que ele é mais rápido. Eu acertei ele. Ah, ele mordeu. Ele mordeu, mas eu mordi ele. Caraca, velho. Conseguiu morder? Eu consegui, ele tá sangrando. Só que eu tô sangrando muito, eu acho que eu não vou poder mais lutar. Deixa ele, deixa ele, deixa ele. Ele tá correndo, não? Tô correndo aqui, minha vida tá... Eu tô perdendo muito, eu não aguento. Nossa, teleportou, velho. Ai. Nossa. Tá correndo em círculos. Aí eu também fui sangrado. Fui mordido, fui mordido. Tem muita coisa pra fazer, não sei ajudar. Ai, tô muito machucado. Agora que eu não dou conta. Ai, aí. Vai, eu vou morrer, eu vou morrer. Ah, eu tô morrendo, ajuda, mano. Aí, ai. Não acredito, você veio pra cima de mim. Não acredito, eu te matei. É isso mesmo? É, você me matou. E morri também. Deixa eu encerrar aqui, deixa eu encerrar aqui. Que droga! Perdemos tudo, velho. Bom, galera, vocês viram aí, cara. A gente tentou, a gente foi encarar um Rex e o Rex acabou com a nossa raça. Rex é zica, cara. Mas enfim, a gente conseguiu jogar com o Uta Raptor. Agora tem que começar tudo de novo. E isso é uma longa história, galera. Então, já sabe, os vídeos de The Isle podem demorar um pouco mais do que o normal por conta disso. Certo? Mandar um recadinho final, Spartan.
Bom, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Like, favorito, se inscreva no canal também do Nerd House aí, também do meu, se gostarem, é claro. E, bom, desejo a vocês uma boa semana, certo? Um bom final de semana e também um bom banho. E se você... E estude pra prova, tá, galera? Tem responsabilidade. Ai, meu Deus do céu. Então é isso, galera. Como o Esparta falou, vão tomar banho que ele tá encanado. É isso aí, galera. A gente vai tentar evoluir de novo, mas vai demorar um pouquinho, certo? Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Conto com aquela voadora de dois pés no like, compartilhar e se inscrever no meu canal, no canal do Esparta, galera. Certo? Os amantes dos dinossauros. Um grande abraço a todos. Até mais. Valeu. Falou.